Legal, estamos aqui na porta do ginásio do Olímpico, onde mais tarde você vai curtir DJ Cabide, MC Gelaine, MC Mazinho, direto do Rio de Janeiro, e mais a equipe A Gota Será Fininho e a equipe Castelo. Festa do Galerão, festa da antiga, galera tá chegando devagarzinho para esse super baile das antigas aqui em Rio de Fora, ginásio do Olímpico, Palácio do Funk, mais uma vez, casa cheia, para curtir A Gota Será Fininho.